chamo Robson Baptista Medeiros, o fundador e criador do Robson Quentinhas. Já tem 5 anos eu aqui nesse ramo, comecei dentro da minha casa e começou a ficar apertado para mim. E eu tive com a ideia, junto com a minha esposa, de eu abrir uma loja. Comecei num trailer de 1 mês. Eu peguei essa loja, e está até hoje, 4 anos só de loja, e 5 anos de plantação do Robson Quentinhas. E eu botei um prato forte, me deram várias dicas de eu botar. Aí eu falei, não, vou fazer um prato que seja forte, bacana e gostoso, né? Quem não gosta de uma rabada, uma batata baroa? Então eu juntei esses dois elementos e botei em um lugar só. Tá, seu escondidinho, né? Que é o purê da baroa e a rabada desfiada com temperos e tal. Ah, vem também conhecer o Robson Quentinha, vem aqui almoçar com a gente, vem comer a minha feijoada, um prato forte daqui, um filé de peixe com molho de camarão. Vem aqui na rua Bittencourt Sampaio, número 17, Nova Holanda.